Olá, boa noite. Estamos começando mais uma Alep TV, segunda edição. E vamos agora aos destaques desta quinta-feira, 6 de setembro. O Ministério da Saúde lança campanha de vacinação contra o HPV. EMOP reforça a campanha de doação de sangue diariamente. Polícia Rodoviária Federal inicia a Operação Independência nas rodovias do Piauí para reduzir acidentes. E ainda nesta edição, filme nacional Ferrugem aborda o cyberbullying. O Ministério da Saúde lançou a campanha de vacinação contra o HPV para meninas de 9 a 14 anos e para meninos de 11 a 14 anos. A vacina é eficaz e protege mulheres e homens contra o câncer. A campanha visa alertar o público-alvo sobre a importância da vacinação contra o HPV, especialmente para aqueles que já tomaram a primeira dose, como reforça a coordenadora de imunização do estado. Para a criança, o adolescente que toma HPV, não adianta ele tomar só uma dose. Para ele estar realmente imunizado, ele precisa estar com o esquema completo, que são as duas doses. Toma a primeira, 6 meses depois, a segunda. A vacina está disponível nos postos de saúde de graça para meninas de 9 a 14 anos e meninos de 11 a 14 anos. Mesmo assim, os índices de cobertura vacinal ainda estão baixos. De acordo com dados do Ministério da Saúde, em todo o país, apenas 41,8% das meninas e 13% dos meninos foram imunizados na segunda etapa de vacinação. No Piauí, este panorama não é diferente. Em março a gente teve essa campanha publicitária, né, a primeira campanha publicitária, e agora em setembro, justamente com 6 meses dessa campanha, o Ministério resolveu lançar também essa campanha publicitária, justamente para chamar a atenção dos pais responsáveis e dos próprios adolescentes que já entendem um pouco, né, a importância do HPV. Lembrando que o HPV protege contra o câncer do colo do útero, que é a quarta causa que mais mata as mulheres no Brasil. E para os homens, eles não só estão protegendo as meninas, porque são os meninos que transmitem para a gente, para as mulheres, como ele vai estar se protegendo contra o câncer da boca, ânus, pênis, que são números que às vezes não são divulgados, mas que infelizmente está ocorrendo. Na rede de frios, 19.600 vacinas estão em estoque, prontas para repor os locais de vacinação a qualquer momento. A coordenadora de imunização assegura que todo o estado está abastecido com as vacinas. A HPV é uma vacina de rotina, né? Então ela é distribuída mensalmente para todos os municípios do Piauí. Inclusive, semana passada saiu para todos os regionais, então provavelmente todos os municípios já receberam. E mesmo eles recebendo, a gente ainda tem estoque aqui, 19.600 mais ou menos aqui no estado. Mas lembrando que todo o estado já está abastecido. E doar sangue é fundamental e deve ser um ato realizado periodicamente para que se mantenha o estoque do material à disposição de quem mais precisa. O EMOP realiza campanha de doação de sangue diariamente no próprio prédio do Hemocentro, assim como faz coletas internas por meio de convites a empresas e campanhas itinerantes. Há 10 anos, o Francisco Adriano vem de 3 em 3 meses a Teresina por um motivo: fazer doação de sangue. Tudo por estar sempre motivado a salvar a vida de quem precisa. Porque é sempre bom você ajudar o próximo, a pessoas que você nem sabe quem você está ajudando, então não tem preço isso, a gente ajudar, né? Uma bolsa de sangue você consegue salvar 4 vidas, né? Segundo o que eles passam pra gente. E é com doadores fidelizados como ele que o banco do EMOP consegue abastecer todos os hospitais de Teresina do interior, garantindo não só a chance de doação a quem se dirige até aqui, como também a quem pretende fazer isso fora da sede. Geralmente, ou o EMOP agenda as campanhas com as parcerias, no caso, faculdade, empresas,
grupos religiosos, ou os grupos procuram o EMOP. A partir daí, a gente avalia a questão de a data e avalia também o número de possível doadores de sangue. E a gente faz esse agendamento. Tem que verificar também o local, se ele é adequado, se ele está de acordo com as normas da vigilância sanitária. Se tiver tudo ok, a gente faz esse agendamento e faz uma divulgação prévia, né, para mobilizar um número maior de doadores de sangue e também fidelizar esses doadores de sangue. E para garantir que mais gente ajude a salvar tantas vidas, o Centro de Hematologia e Hemoterapia está sempre de portas abertas, incluindo nos feriados. A gente precisa de doadores constantemente doando no Hemocentro. Eu até costumo dizer que o Hemop, ele atende para receber doadores de sangue de segunda a sábado, mas a gente distribui sangue é 24 horas. Você pode passar qualquer hora do dia ou da noite, tem a janelinha tá ali aberta, distribuindo sangue para algum hospital. Então, a gente depende de quê? Da solidariedade da população, depende da atitude também de se disponibilizar a vir doar sangue. E é um ato de extrema solidariedade, né? mas ele também é rápido, né? É rápido para encher uma bolsa de sangue. Todo o material utilizado é de uso único e é descartável. E veja a seguir, Polícia Rodoviária Federal inicia a Operação Independência nas rodovias do Piauí para reduzir acidentes. Muita gente aproveita o feriado prolongado para viajar, visitar os familiares e descansar. Por conta disso, aumenta a procura por passagem na rodoviária de Teresina e o número de carros nas estradas. A Polícia Rodoviária Federal já deu início à Operação Independência, visando principalmente ações preventivas para reduzir o número de acidentes. E com a chegada do feriado de Independência, muita gente aproveitou o tempo livre para fazer as malas e viajar. No terminal rodoviário Governador Lucídio Portela, é intensa a movimentação. Entre os destinos mais buscados, as cidades do interior do Piauí e os estados vizinhos. E quem decidiu pegar a estrada fala dessa expectativa de curtir o feriadão. Expectativa boa, né? Tudo de bom. Aproveitando logo para viajar com antecedência. Sim, certeza. Você quer deixar para a última hora complicado? Complicado, né? Ficava muita ferreada aqui, passagem, tudo, movimentação, aí é melhor, e antes. É um momento de descansar, assim, de prazer com a família. As expectativas é de muito lazer, né? A gente vai para o litoral e prazer mesmo. Descansar muito a mente, né? Para voltar a trabalhar. Vou passar uns 2 dias lá no interior e retorno para resolver outros problemas aqui. É ir de volta. Então, qual a expectativa para esse feriado? Boa, boa, né? Porque tem muitas cidades aí que tem alguns profissionais como eu que trabalham dia de sábado também, mas enforcaram, né? Então ficou um feriado, né, bem estendido e bom para quem quer viajar e aproveitar e descansar. Dá para descansar besta? Dá, muito. E com a maior movimentação nas rodovias que cortam o estado do Piauí nesse fim de semana, a Polícia Rodoviária Federal intensifica a fiscalização e o monitoramento. Tudo para trazer mais segurança e tranquilidade ao condutor que decidiu pegar a estrada nesse feriadão. O PRF montou um esquema de fiscalização para esse feriado, baseado nas experiências que nós já temos de anos anteriores, né? Esse ano, 7 de setembro, caiu na sexta-feira.
E por conta disso nós teremos o que a gente chama de feriado prolongado, que propicia que as pessoas viajem, né? A maioria das pessoas que pretendem viajar utiliza esse feriado porque tem mais dias para ir para os seus locais de preferência, passar mais dias aproveitando. Isso aumenta o fluxo das rodovias, aumenta o fluxo de veículos conduzidos por pessoas que muitas vezes não têm experiência em transitar em rodovias federais, né, nas estradas, motoristas só conduzem dentro da cidade. Isso aí aumenta os riscos de acidentes ou de algum outro tipo de violência no trânsito. A Operação 7 de Setembro da PRF conta com um efetivo de mais de 200 policiais em equipes espalhadas por todo o estado, com radares móveis, etilômetros, além do trabalho de conscientização do trânsito e fiscalização de infrações. As orientações que nós passamos, nós temos os eventos de educação para o trânsito, eventos que nós fazemos nas rodovias, abordamos alguns condutores, bastante condutores, passamos alguns vídeos, temos também, isso aí é a questão educativa, né? E temos também a questão do aumento das fiscalizações e de infrações que trazem maiores riscos, são as infrações de excesso de velocidade, através dos nossos radares que estão distribuídos no estado, fiscalização de uso de álcool, conduzir o veículo após usar álcool, né? Ingerir álcool, e também das ultrapassagens. Lembrando que muitas vezes essas três infrações encontram-se juntas, né? Condutor alcoolizado, com excesso de velocidade, fazendo a ultrapassagem indevida, o que aumenta bastante o risco de violência no trânsito. E já está tudo pronto para o tradicional desfile cívico-militar de 7 de setembro na Avenida Marechal Castelo Branco. Motoristas devem ficar atentos às mudanças no trânsito nas ruas próximas ao evento. E já está quase tudo pronto para os desfiles cívicos que marcam o Dia da Independência do Brasil. Na capital, a Avenida Marechal Castelo Branco, tradicional via de comemoração dos desfiles, a interdição total inicia desde as 6 da manhã. Tudo pensado para a solenidade que inicia a partir das 7:30 da manhã. Planejamento bem feito, fizemos aí em torno de 3 reuniões com todas as instituições. Nós teremos desfilando 10 mil pessoas, são 50 instituições envolvidas. Começaremos o nosso desfile com as crianças, são mais de 16 pelotões mirins de todo o estado do Piauí. Nós temos pelotões mirins de cidades que eles vêm especialmente para desfilar aqui na Marechal Castelo Branco. Toda a parte de arquibancadas, palanques, tendas, tudo para dar um conforto àqueles que vêm assistir o nosso desfile. E neste ano participam dos desfiles mais de 10 mil pessoas divididas em 50 instituições, além dos desfiles militares, civis e motorizados. A segurança do evento também está reforçada com um efetivo de mais de 200 policiais militares. E, claro, um forte planejamento de trânsito. A gente já está com toda a programação concluída. Nós vamos ter o apoio da equipe do CIPETRAN e BPRE junto conosco. Vamos interditar toda a Marechal Castelo Branco a partir das 6 da manhã. 6 da manhã será tudo interditado. Os ônibus vão andar pelas ruas próximas, ali próximo ao Shopping Rio Puti, próximo à Ponte Estaiada, certo? A gente aconselha que as pessoas cheguem cedo com seus veículos, ou vão de ônibus ou de táxi, certo? Vamos interditar a partir da Avenida da Barão do Castelo Branco com São Raimundo, certo? Naquela descida do viaduto, os veículos não vão poder acessar a Marechal, já vão ter que fazer a conversão à direita, e até próximo ali da Ponte Estaiada, né? Abaixo da Ponte Estaiada, na Jacob Almendra. Vai estar tudo isolado para o desfile. Desfile é dividido em dois momentos. Nós iniciaremos com as crianças, as escolas municipais, as escolas estaduais, algumas instituições civis, como a própria maçonaria, vem. E aí, a partir das 7h30, a partir das 9h30, nós teremos a revista As Tropas Militares e 10 horas nós começaremos o desfile das Forças Militares, o Exército Brasileiro, a Polícia Militar, o Corpo de Bombeiros, fechando com o desfile motorizado, um desfile bastante esperado, que é o desfile das motocicletas, das viaturas, das nossas instituições e a cavalaria da Polícia Militar. E na vizinha cidade de Timon, no Maranhão, o desfile cívico de 7 de setembro foi realizado ontem. Confira na reportagem de Gerson Rezende. Em Timon.
Timon, uma tradição mantida, a de realizar o desfile cívico antes do feriado nacional de 7 de setembro. No desfile, o sentimento de amor à pátria, o nacionalismo e a memória e história da cidade de Timon. A gente vem contando a história de Timon através do hino de Timon. A gente começa ressaltando o povo timonense, toda a origem, faz esse resgate das barquinhas de Timon, que faz todo esse percurso desse povo forte, essa caminhada de Timon Teresina. Também fazemos essa grande homenagem ao nosso padroeiro São José, através de seus fiéis. Cidadania de mãe para filha. Muito importante, é um orgulho, é o primeiro desfile dela esse ano. Eu particularmente nunca desfilei, mas a mãe sempre faz pelos filhos, né? E aí ela está como destaque da escola, né? Isso, como destaque esse ano. E continuar despertando na juventude a importância do momento de desfilar pelas comemorações da independência da pátria. É uma honra estar levando o nome da escola no desfile, que é uma data muito importante, né? A maioria das vezes é sempre bom participar. Vai continuar participando? Sim. É muito bom desfilar, né? É uma honra desfilar logo pela escola Nazaré Rodrigues. Bravo povo inteligente, que se encerra todo o valor da nossa gente. E na semana que vivenciamos os valores cívicos por conta da data do 7 de setembro, você pode ver também que no Brasil essa independência é comemorada pelos pequenos, que pedem paz durante o desfile da data. É ainda em crianças tão pequenas assim que o 7 de setembro é lembrado como tempo de busca de cidadania no país. Olha essa cara aí. Na data que se comemora a independência do Brasil, essa creche também aproveita para ensinar cada aluno da importância de menos violência no mundo e mostrar que até eles querem paz por aqui. A gente vai fazer esse momento de mostrar para a criança que ela precisa ter esse amor à pátria, ter o amor à sua cidade, ter o amor ao seu estado, cuidar da sua escola, aprender a cuidar das pessoas. Nós vamos pedir pela paz no trânsito, pela paz nas famílias, pela paz na cidade, pela paz com a natureza, que a gente precisa muito, e a paz no mundo. Então as crianças entendem isso. A ideia é justamente aliar uma data que destaca a democracia ao respeito e o reconhecimento de cada vez esperar o melhor do seu país com seus direitos garantidos. A gente procurou convidar as pessoas do entorno do nosso CMEI para mostrar para toda a sociedade que a gente precisa de paz. Além da gente ter a paz interior, a gente precisa da paz no mundo, da paz no ambiente de trabalho, da paz em todos os lugares. Nós estamos vivendo um momento em que parece que a paz deixou de ser algo possível e que a gente precisa trabalhar com essa criança para que no futuro ela não se torne um adulto violento. A criança é um cidadão mirim e lá no estatuto tem direito à educação. Estas crianças vão ter no futuro um olhar melhor do que aqueles que não tiveram essa oportunidade. E no próximo bloco você vai ver filme nacional Ferrugem a bordo Cyberbullying. A Universidade Estadual do Piauí realiza até amanhã o 4º Colóquio Internacional de Literatura e Gênero e o 1º Colóquio Nacional de Imprensa Feminina.
Com o tema Descolonização, Gênero, Corporeidade e Resistência, a Universidade Estadual do Piauí realiza o 4º Colóquio Internacional de Literatura e Gênero e ainda o 1º Colóquio Nacional de Imprensa Feminina. De acordo com a coordenadora-geral do evento, a ideia é disseminar o melhor da produção de gênero, resgatando obras de autoras que muito contribuíram para a literatura brasileira, latina e africana. A gente tomou como tema o resgate de escritoras, primeiro piauiense, como a Amélia Bevilacqua, com a Luísa Amélia, depois a Maria Firmina dos Reis. E aí foi desenvolvendo, nós fomos vendo que existiam muitas escritoras no Piauí e que não eram conhecidas. Então, nós, já formando mestrado em letras na Universidade Estadual, nós criamos uma linha em que contemplasse a relação de literatura e relação de gênero. O evento acontece no campus Poeta Torquato Neto. A programação extensa conta com a realização de mesas redondas, palestras, exposições como artesanato e também retratos de escritoras de renome, como Clarice Lispector, Carolina Maria de Jesus, Isabel Allende, Luísa Amélia de Queiroz e Cecília Meirelles. Ainda na programação, dezenas de obras serão lançadas. A gente viu que essas escritoras, essas mulheres piauienses, desde o século XIX, que elas produziram, não só em jornais, mas também que produziram livros muito bons. Por exemplo, a Luísa Amélia escreveu no período em que estilisticamente podemos chamar de romantismo. E é uma escritora que foi, escreveu tão bom ou até melhor do que Casimiro de Abreu, do que Aldo de Azevedo, que o Piauí e o Brasil não conhecem. O colóquio ainda conta com a participação de autoras do atual cenário literário brasileiro e piauiense, como a escritora e editora Marley de Lins. Ela reforça sobre a riqueza da produção literária feminina. As pesquisas estão sendo realizadas no meio acadêmico. As mulheres produzem literatura, mas a produção dos livros, ela era praticamente inexistente. Então, a Vanguarda Edição, que é a editora que eu represento, ela tem esse intuito de registrar, né, e divulgar, difundir essa produção literária feminina, assim como a produção literária realizada por escritores afro-brasileiros. Lançado recentemente, o filme nacional Ferrugem aborda o tema bem atual, cyberbullying. O longa já conquistou vários prêmios e teve sua estreia em Teresina em uma sessão especial, seguida de um bate-papo com o diretor e ator principal do filme. Nossa equipe acompanhou. Por que não quer se ligar mais tarde? Beijo! Desta vez, o filme Ferrugem foi o escolhido para o bate-papo no shopping. O longa tem recebido elogios consideráveis da crítica, tanto pela qualidade da concepção e na montagem, quanto também pela temática abordada, que é o cyberbullying. Para a conversa em Teresina vieram o diretor Ali Muritiba e o ator Giovanni de Lorenzi. Perguntei a eles sobre o apelo do tema. O filme está falando de algo que é muito importante, que está todo mundo a fim de falar, mas não sabe muito bem como chegar no tema ou como abordar, que é a questão da juventude hiperconectada e as consequências disso na vida desses jovens. No caso do meu filme, ele acaba falando das consequências ruins decorrentes dessa hiperconexão, que é o cyberbullying, que é a exposição da intimidade na internet. Nós somos pais na faixa dos 30, 40 anos que nascemos no mundo analógico e temos hoje que lidar com filhos no mundo hiperconectado, no mundo digital, e a gente não está sabendo muito bem como fazê-lo, e acho que por Ferrugem abordar este tema, ele tem provocado muito interesse de muita gente, inclusive de profissionais da educação, profissionais da psicologia. O filme foi o grande vencedor do prêmio principal do Festival de Cinema de Gramado, onde foi bem recebido pela crítica e pelo público. O drama trata de um tema bastante delicado e muito em voga na atualidade, o cyberbullying. Giovanni de Lorenzi vive René na história, e sobre o celular, ele fala como percebe a situação em relação aos jovens de hoje. O que a gente está passando nesse momento é uma sensação de anonimato, que dá a impressão que a gente pode falar o que quiser, na hora que quiser, sobre quem quiser, sem se responsabilizar por isso, ou achando que não vai ter consequência.
e quando, na verdade, não. As consequências, elas estão aí como em qualquer outro meio social, e elas podem vir para o mundo real e virão, com certeza. Isso que a gente está ainda tendo a noção, aprendendo ou descobrindo. O diretor Ali Muritiba fala que começou a observar como eram os vídeos que os jovens consumiam na internet e como eram rápidos, com um ritmo frenético, com muita informação o tempo todo na tela. A gente tem que tomar cuidado para não subestimar o sofrimento na adolescência, a gente tem que tomar cuidado para não expor os adolescentes num filme que tem como tese a não exposição. Então, acho que o cuidado que eu e a equipe tomamos ao fazer esse filme foi o cuidado responsável. Como estávamos falando de temas muito sérios, que afligem uma parcela muito grande da população mundial, que é a galera que são os adolescentes, principalmente as meninas, a gente teve um cuidado muito grande de abordá-lo com cuidado, com responsabilidade. Conversamos muito com profissionais da saúde mental para saber muito bem como fazê-lo. Então, houve todo um cuidado de nossa parte para falar dos temas. E um dos pontos mais importantes que o diretor destaca é o elenco com o qual ele teve que trabalhar. O elenco ele é majoritariamente formado por adolescentes ou pessoas muito jovens, quase todos de Curitiba, que é de onde o filme é. A gente teve um processo de casting muito longo, de seleção de elenco e depois de preparação desse elenco. E temos também alguns atores e atrizes mais experientes, como é o caso do Henrique Dias e da Clarissa Kist, que fazem no filme os pais do Giovanni, os pais do René na história. E foi um grande prazer trabalhar com essa molecada muito jovem, mas também muito, muito esperta, muito entregue, muito estudiosa, muito aplicada. Foi um grande aprendizado para mim. O Alep TV de hoje fica por aqui. Você pode rever nossas reportagens já exibidas pelo endereço eletrônico tvassembleia.org. Uma boa noite para você. A gente volta amanhã às 6 da tarde.